Here we are, YouTube. Back at the screen. Not a lot of people are drunk here, but there's a lot of people here. This festival ain't done yet. Hallelujah. One little person. Look at all of them just waiting for the camera. Oh yeah. Eagle eye. Um pai americano que hoje deve ter mais ou menos 8 anos que eu não havia. Eu pedi ele encarecidamente que ele pegasse o avião e viesse me ver. E ele está aqui hoje. Obrigado, Jim. Thank you, man. My brother Jeff. Tudo que eu aprendi na vida, tudo alicerce da aprendizagem americana, high school, enfim. Food! Yo, Alex! By the food, by the food. Chicken gyro eating mother. Search of free hugs again. Not a picture. I thought the hugs were free. Chegando.
gente não é. Não, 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 antes é aqui. E a banda preparou um som aí. A luva não sei nem se entra aí, mano. Assim você nada. Joga a mão pra cima e bate a mão. Segura aí, ó. Domingo aqui no Brasil andei, as solteiras começaram a gritar. Eu comecei a falar, fala aí. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, vai, mas oh, delícia, delícia, assim você me mata. No meu quarto tem gente até fazendo. Oh, tá bom.
I'm gonna do my side.